Eu estou aqui com mais um vídeo do canal e é o terceiro episódio de Pokémon Fire Red. Eu tô meio doente esses dias, galerinha. Eu tô com cirrusite e muita dor de cabeça. Você não sabe o que eu tô passando. Mas, olha, eu quero que se inscreva no meu canal, que passe no canal do meu amigo Felipe Games BR. E que se inscreva no meu canal, compartilhem, deixem um like. Vamos estourar esse tapão aí do like, viu? Eu estou aqui com meu primo Felipe, ele vai falar um pouco com vocês. Fala aí, galera. Eu sou o primo do Lucas aqui. E o meu nome é o canal que ele disse, que é Espadachim Game. Eu não sei jogar esse troço porque eu jogo mais Minecraft. Galera, meu canal é de Minecraft. Eu vou procurar algum bicho nessa plantinha. Ah, e sim, galerinha, daqui a uns dias eu vou fazer filme de gravar Minecraft, uma série survival com o Felipe. É que a gente mora longe, mas quando a gente se juntar, né, tipo no dia das férias, ou sei lá, outro dia assim, que a gente se junta muito, a gente vai gravar esse vídeo. Pense que a gente vai gravar. Ah, e sim, eu não tô gravando esse vídeo Minecraft porque o meu celular tá dando dizendo que Minecraft tá com vírus, que ele é um cavalo de Troia cheio de vírus dentro dele. Eu vou ver essa coisa quando finalmente instalar Minecraft, que ele não vier com vírus. Eu mostro pra vocês e vocês não vão se arrepender, ok? E aí, galera? Estamos de volta aqui e eu vou gravar uma série mesmo com o Espadachim. E vai ser muito legal, espero que vocês gostem. Vamos aqui ajudar meu primo, que ele quer estourar esses likes aí, galera. Por favor, ajudem ele. Eu vou divulgar muito o canal dele no meu. E ele também tá prometendo que vai gravar. Não sei se é verdade. Bom, enquanto você está falando aí com meu priminho, eu cheguei aqui na cidade de Pewter. E bom, né? Peraí. E aí, galerinha, eu voltei porque eu tava com minha tosse. Bom, o que eu ia falando. A gente tá na cidade de Pewter. Eu sei como se fala o nome direito, Pelt ou Pewter. E aqui é onde o líder de ginásio Brock mora. A gente vai desafiá-lo. E meu amiguinho aqui acabou de espirrar, não sei porquê. Ah, moleque. Olha, esse doce raro que eu comprei, ele dá XP pro Pokémon pra ele vir. Tipo um negócio hacker, tá ligado? Eu vou e... Eita, peraí, eu esqueci de tirar isso daqui. Aí eu vou e pronto. Já vou evoluindo meu Charmander pra Charmeleon, ganhar daquele ginásio. E eu que sou besta de perder? Não. Aí você que é mais hardcore, sabe? Eu sei que você é. Você pode facinho ficar aumentando o nível, batalhando por aí. Cadê? De ginásio Brock, vencedores Green. Cadê? E aí, você tem um Pokémon? Você sempre vê Pokémon. Não pode dar com esses. Deixa eu me levar ao topo. Certo, vamos começar. Pokémon selecionado. Não, peraí! Fiquei errado. Tá. Bom, eu vou por aqui. Olha, pode ir por aqui, pela terra. Quem não sabia disso. Cadê? Olha que legal, eu nem percebi. Aí você já tá ali. Cadê? Eu vou aqui, pego minha bolsa. Eu vou aqui em itens, pego aquele docinho, sabe? E de novo, faço isso e com esse garra de metal já tenho chance de ganhar. Só tô upando aqui. Cadê? Deixa eu aumentar uma velocidade aqui. Nem precisou.
Peraí, calma aí. Bom, galerinha, tinha alguém me interrompendo aqui. Ai, meu Charmander evoluiu pra Charmeleon. Que legal. Eu vou ali ver meu Caterpie. Ele evolui rápido, sabe? Eu não sei se é o 7 ou o 8 que ele evolui. Parece que é o 7 que ele evolui pra Metapod. E... Peraí, meu primo vai resolver aquela porcaria que tá ali na porta, batendo direto. Bom, olha, veja, parece que no nível 7 que ela vai evoluir. Acertei. Pra Metapod. Já que vocês não viram a evolução do Charmeleon pra Charizard, Charmander pra Charmeleon. Pronto, é assim. Vai desobedecer, vai. Isso é preconceito. Pronto. Aí, pronto. No nível 10 ele vai evoluir de novo pra Butterfree. E pronto. Parabéns, seu mata pode evoluir pra Butterfree. Eita. Quem é, pô? Bom, galera, já voltei. Se um dia eu saio daqui. Bom, ele vai... É Pikachu. Eu não vou... Bom, galerinha, eu voltei aqui e... Olha, tá muito dando problema, mas a gente já resolveu e não vai voltar. Esse Pikachu não vai evoluir, porque ele evolui com uma pedra de trovão. O Rattata evolui pra Ratecate. O Mankey evolui pra... Primapa, sei lá o que. E pronto, eu vou ficar evoluindo ele. Bicho, peraí, deixa aqui. Ô, bicho, peraí. Deixa aqui no chão, deixa aqui. Bom, eu voltei aqui, galerinha. Pelo amor de Deus, finalmente. Ô Lázaro, pare. Eu não queria ficar aqui dentro. Tá todo mundo calado. Eu não vou mais pausar essa porcaria, não. Já é tanto pau. Já tem tanto pausa aqui que nem dá pra contar meus dedos. Pronto, eu tô evoluindo aqui. Ah, tira essa porcaria. Ele jogar esse joguinho aqui, Tu não gostasse não, filho? Eu tô muito bravo. Da moto. Eu gostei, só que eu não Já tá acelerado. Bom, galerinha, esse daí só falta mais 2. Quantos? Cadê? Olha, já aprendeu 4 ataques. Cadê? Eu vou botar no lugar de cará. Mas assim, ó. É. É assim, ó. Pega aí, ó. Cadê? E o último doce. Pronto. Anda. E agora tá na hora de enfrentar o Brock. Bom, evidente que todos os líderes de ginásio vai ter seu próprio elemento. Tipo, o de pedra vai ter só Pokémon de pedra. O de trovão vai ser só Pokémon trovão. O de eu errei. Cadê? Não morre. Veja, vou usar garra de metal, que é o movimento tipo ferro. Que massa. Eu voltei. Mentira. E qualquer barulho que tiver, eu vou dar pausa nesse vídeo. Pá. Meu Deus. Esse é o pior dia pra gravar no meu vida. Ô, Biel, esse boy de tu tem aquela sainha? E aí, boy? Não, grita! Tô pensando um vídeo dele tá me deixando. Quem foi? Quem foi? Eu não. Mas você não bota. Ah! Ô, galerinha, eu só vou derrotar esse cara e pronto. Terminou. Não tô aguentando mais não. Sua boca. Ai, que tá ali assim. Pronto. Onde que ela chega? Se eu morrer aqui, pronto, acabou tudo. Vai tomar no cu. Pega a metralhadora. Cala a boca. Como que tu? Bicho, quem é Marcelinho? É tu, é? Cadê o Marcelinho? Ele tá cantando, eu gosto.
Ele é meu primo. Minha nossa, esses ataques só sabem ficar falhando, velho. Vai, mano. Pronto, eu vou usar o ataque de cara aqui. Se não funcionar, pronto, acabou. Ah, matei. Pronto, amém. Se eu só ganhar esse e cair, pronto. E outro é o Felipe, esse daqui é Gabriel, esse daqui sou eu, ó, gente. Tá muito gelado, desliga isso. Desliga isso. Galerinha, terminando esse vídeo por aqui. Pega,